Hoje eu quero falar com as famílias que estão passando por um grave problema e que atinge todo o nosso estado e que é sentido mais forte aqui, nos bairros de periferia. A dependência de drogas como o crack. Sergipe tem centenas de dependentes de algum tipo de droga e milhares de pessoas que têm filhos ou parentes que enfrentam esse problema. São milhares de famílias afetadas por essa triste realidade. Hoje, o estado não oferece nenhuma esperança para as famílias mais pobres. Não existe um centro de tratamento público para quem quer largar o vício. Comecei como no mundo das drogas, através de uma amizade, na escola, infelizmente. Desejava muito em parar, mas não tinha ajuda nenhuma, a não ser da minha família. Minha mãe procurou muitos recursos, minha mãe foi atrás de pessoas que influentes, que ela achava que ia conseguir, através do governo, através do Estado, me ajudar. O governo não ajuda. Ele não ajuda, ele não tem um recurso, ele não investe num recurso sério para nos ajudar. O crack se espalha por todo o Sergipe. E esse governo, fraco e incompetente, Belivaldo e Jackson, nada faz. No meu governo, vamos agir reprimindo a entrada da droga no Estado e oferecendo tratamento para aqueles que querem largar o vício. Vamos criar centros de tratamento de dependentes químicos com cursos profissionalizantes e oportunidade de trabalho para os ex-dependentes. É assim que nós vamos diminuir a violência causada pelo crack. Propostas de Eduardo de combate ao crack e outras drogas. Programa Jogo Limpo. Prevenção através do esporte, educação e cultura. Criar centros de tratamento de dependentes químicos, concursos profissionalizantes e oportunidades de trabalho. Combater a entrada de drogas no estado com a polícia de divisa. 45. Sou 45. Eduardo governado. Eu voto em Eduardo porque eu quero a mudança para Sergipe. Eu voto em Eduardo porque acredito na mudança. O povo do Socorro aposta em Eduardo Amorim. Estamos todos aqui de mãos dadas porque a gente diz sim ao nosso governador, Eduardo. Aê!